nesta sexta-feira, estaremos no sul da Bahia com a CPI da violência contra jovens, negros e pobres. Vamos nessa região sul exatamente ouvir vítimas da violência, jovens e famílias vítimas da violência, e ao mesmo tempo tomar medidas para formatar todo o relatório da CPI para que saiam propostas de enfrentamento ao problema da violência em todo o Brasil e especialmente aqui no sul da Bahia. Neste final de semana também, junto com esse trabalho da CPI da violência, estaremos num encontro importante do PCdoB da Bahia, onde discutiremos a organização do partido e a preparação da Conferência Nacional, onde discutiremos o novo Projeto Nacional de Desenvolvimento, a defesa do governo Dilma e a ampliação das reformas estruturais que nós precisamos fazer avançar as condições de vida do povo brasileiro.